Gil me mandou uma mensagem pelo Pix. Gal, respira fundo. Tá. Respira. Segura o ar. Chat, é dessa forma que iremos estocar vento. Nessa não, caixa gigante, cara, que o Alexandre chama de cabeça. Me mandou uma mensagem pelo Pix. Salve cabeça de dois andares. Você sabe não a semelhança entre um japonês e 99 reais? Não? Não? Os dois são quase 100 pau. Zicabre mandou uma mensagem pelo Pix. Salve lasanha Manuela, aspirador de marmita, caçamba de navio. Hoje, terça, dia de tomar aquele corote e picanha fatiadinha. Um beijo. Um beijo. Eita! O que, que tá explodindo aqui, guys? Gal botou um monte de mina, velho. Mais pontinha, é brincadeira, cara! Não pisa no vermelho, velho. Só isso. Quem vai aonde? Localiza a torre de transmissão, já localizei. Ali, legal. Que isso, cara? Você fez isso? Só ativar agora e esperar a ordem vir. Já prepara os comandos aí. Ó, cuidado, cara. Pega fogo aí. Meu Deus, tô chegando fogo aí. Cuidado que pega fogo no amigo, tá? Ei, tem uma extração. Cara. Vive coisa aí, me puxa aí, velho. Pedido de extração confirmado, transporte a caminho. É. Pega 30k, tá, Gal? Que vocês falaram nesse jogo. Já com matar um amigo. Não, cuidado. Oh, cara. Obrigado pelos vintão, né? Gal, você não consegue um emprego pro meu primo? Ele acabou de sair da cadeia. Gente boa. O menino tem coração bom, foi preso porque roubou um banco. Na fuga ele atropelou bom uma dia, senhorinha. Bom dia, Gal, te amo. TMJ. É. Gal, tamo me junto. F aí, hein? Loucura aí. Pinhalzinho SC. Mandou uma mensagem pelo Pix. Salve, Gal. Manda um abraço para o pessoal do clã. Kiko, Vinho, Bruno, Lindo. Ah, eu não sei nem por onde essas mensagens... Eu já Gal mandou a uma mensagem pelo Pix. Gal, eu não sei nem como é que tá vindo, sabe, velho. Sabe o segredo mensagens do relacionamento duradouro? Faça não igual o mosquito. Apagou a luz, pica. Ha, ha, ha. Cara, vem pra lá dar essa vasculhada aí. Vou lá. Ó, tá saindo mina ali, hein. Tem esqueminha aqui. Tô liberando o ataque orbital. Você tá gritando muito, pera aí, eu vou te ajudar. Mensagem pelo Pix. Gal, quando você vai fazer língua de boia milanesa, VC, primeiro passa a língua no ovo ou passa primeiro na rosca? Olha, Bet Boom mandou uma mensagem, cara, pelo Pix. Não, olá, Alexandre Borba. A BTS me enganou e levou todo o meu dinheiro. Só com o Fer gastei 100k total. Fui escamado pelo Wesley Safadal do CS. Caramba, velho. Quer dizer que o melhor movimento que você pode fazer no outro FPS num campeonato é não jogar, é isso? É, Gal. Formatos esquisitos no outro FPS, velho. E às vezes a melhor coisa que um time brasileiro pode fazer é apenas não jogar e tá bom, né, velho? No outro FPS, o MIBR é líder do grupo por não ter jogado, velho. Exatamente. Eu gostei, velho, gostei. E é um grupo onde todos os times do grupo podem perder, porque na verdade eles estão jogando contra outro grupo. Olha, é fera. Legal, velho. Parabéns, MIBR, aí pela liderança no grupo, esperando a estreia. Quebrou, velho. Nossa, PT, você não tá entrando, você não tá cabendo na nave? Não tá cabendo na nave, o PT não cabe na nave, gente. Extração completa, tá aplicando 1, iniciando a sessão. Velho, que susto. Você preserva. Caralho, pedi a nave pequena, velho. É que tem aqui dentro, acho que é aqui dentro, Steel. Consegue quebrar aqui, ou abrir aqui, ó? Me chama, Liminha. Atira, me atira nesse velho. Caiu, velho. Caralho! Ai, quebrou.
com a minha mão! Deixa eu respirar! Boa, quebrou, porra, quebrou. Deixa... Cara, só tem mais 3 reforços, tá? De nascer. Postos do front. Tá forte, obtido. Sabe o que eu fico pá, velho? Sabe o que eu fico pá com vocês? Tipo assim, mano, não é jogar 10 minas 10 vezes seguida, dar 3k de TK durante todos os mapas desde que iniciou. É que, velho, existe um momento em que, tipo assim, que a gente tá 40 tomar, minutos. É. A gente tá 40 minutos aí. Stilega, tu só precisa jogar o Gal do teu lado, protegido, pra gente começar a se trollar de novo. É. Mas tu trola o bicho pra gente ter que reiniciar tudo do zero. Dá uma pausa. Liberdade. Tá no chão, já bicou a cabeça 3 vezes. Dá uma água mineral pro Democracia. Cara pra ele se recuperar. Depois tu bica de novo. É isso que me deixa pago. Aí vocês fazem isso tudo e perguntam, tá gostando do jogo? Eu tava gostando do jogo. Até encontrar vocês, velho. Milena mandou uma mensagem pelo Pix. Fala, Galline aqui, vamos tomar uma cachaçinha qualquer dia desses? Tira que eu vou cagar. Não, não, cala. Acabou, tá vendo? Acabou, velho. Dilma mandou uma mensagem pelo Pix. Companheiro Gaules, essas tretas no Twitter é um problema. É um problema. Porque sem chuva no Nordeste tem seca. Ué. Tô aprendendo jiu-jitsu. Mágico da Tribo mandou uma mensagem. Ô, Mágico. Essa voz aí... Mágico da Tribo, você sabe fazer mágica? Não. Sabe? Não. Pois eu sei. Bota pra fora que eu escondo na boca. Não, pô. Não, eu ganhei. Eu acho que eu ganhei. Pro Girafodazzi mandou uma mensagem pelo Pix. Essa fúria fica entrando no ponto por 10 segundos. Nossa, eu não aguento mais. Bebê. Vontade de cagar nas paredes todas aqui do escritório. Ah! Vini mandou uma mensagem pelo Pix. Salve, Gal. Chips mandou uma mensagem pelo Pix. Goles, sempre quis ser torcedor da PEN, mas não consigo tacar double hang loose. Sempre sai um beleza no lugar. Anônimo mandou uma mensagem pelo Pix. Gal, o sonho de todo brasileiro é passar no mesmo concurso público que o Guerrina Fúria. Não é mandado embora nunca. Bolsonaro mandou uma mensagem pelo Pix. Ai, minha xereca, ai, minha xereca. Acabou. Aí, ó.